Essas três pessoas no box, vai ganhar 30 mil. Essas três pessoas vão lá no grid conhecer o grid e depois vão vir para a parte de trás aqui dos boxes e ele vai participar do Porsche Experience. O que é o Porsche Experience, Cotu? Nós vamos ter a apresentação, acabando a apresentação, nós vamos ter a segunda corrida, com apenas uma duração de 30 minutos, mais uma volta. Pode voltar, atenção, sonorização. Pode voltar a caixa de som para frente do computador. Atenção, equipe de sonorização. Pode voltar a caixa para frente. Então, vai acabar a segunda corrida. Nós vamos ter a última atividade encerrando nossos trabalhos, que será a Porsche Experience, mais ou menos 4:10. A Porsche Experience é o seguinte: os carros da Porsche vão se colocar aqui no circuito de tirar. Para contar com os circuitos nivelados aqui nos carros da